Não, essa daí é a melhor que tem. Estou com medo. Sei lá, entendeu? Acho que tá indo. Dunas. Olha a música. Rumo, rumo. Ah, é, acho que deve ser. Não, aqui já é forte, espraia do forte. Lá de Dunas. É, é música Pokémon, não sei. Mas aí tem importância, né? Importante que a gente tenha. Eu nunca fiz questão. Olha a música que a Rebeca botou. Enxergar Pokémon. Olha aí, ouvi aí. Presta atenção na letra da música. Presta atenção o que o cara tá falando. Vai me largar. Um dia eu vou morrer, um dia eu chego lá. Muito esperadora essa música. Realmente para uma terça-feira. Na terça-feira, dia 16 de agosto. É, isso aí. Querias? É, né? Canta aí, Rebeca. Oi? Canta aí. Tô cantando. Depois eu filmo mais, tá? Beijo. Agora já estamos aqui na Praia das Conchas.
Essa aqui é das conchas que devido ao formato que ela tem, né? O formato de uma concha. Sei lá, ou então porque tem muita concha. Quer dizer, na verdade eu não sei, né? Se tem muita concha. O que é concha? Praia das conchas. Porque concha mesmo, né? A gente quase não vê por aqui. Já fui na água. A água tá um gelo. Do jeito que eu não gosto. Porque eu não gosto de banho frio. Mas eu fui lá porque eu fiz um negócio aqui na pele pra dourar os pelos. Eu tive que ir lá pra tirar, né? Já que pra tirar água ali no chuveirinho que tem ali atrás é R$5 pra quem não é cliente. Eu não sei se eu sou cliente, porque eu não comprei nada ainda. Ainda não fiz nenhuma consumação. Tá bem, Elias ali. Deixa aí. Elias veio trazer a prancha que emprestaram pra ele. O cara da barraca trouxe a prancha. Isso aí. Hoje é um dia fraco, de pouco movimento, mesmo porque é uma terça-feira. Então, as meninas ali brincando. Daniele, lembrei de tu agora. As meninas ali parecem com tu. Parece com Maria também, tudo atarracada. Vou mostrar aqui, vou dar um zoom. Peraí. Olha as gordinhas. Isso aí, gente. Depois eu mostro mais, se tiver mais novidade daqui, a gente vai para o shopping. O shopping novo que inaugurou aqui deve ter uns 3 anos. Valeu? Fui. Filmar Elias ali pegando onda. Altas ondas. Ui! Olha! Elias e sua prancha de bodyboard. Surf ou é? Surf ou é? Olha! Surfista, meu filho. Vai para as Olimpíadas. Zoolimpíadas 2020. É 2019, né? De 3, 3 anos? Nem sei, gente. Fora. Não importa. Vai para as Olimpíadas. Olha quem vem aí. Rebeca, meu retrovisor tá bom, tá? Elias tomando vários caixotes. Isso aí, Rebeca. Rebeca não é isso. Cuidado pra não perder a prancha. Elias, sabe ficar em pé na prancha, não? Pra surfar? Jesus. Praia das Conchas ainda, gente. Sou eu pegando onda.
achando tudo. É nóis no DVD. Isso aí. Vira de braços abertos ali, igual o Cristo Redentor. Acho que ele tá achando que eu tô filmando ele, eu não tô. Vou virar a câmera agora. Eu que sou velhinho, fiz aquele exercício de caminhar lá, subir lá em cima, não tô cansado. Meio de 12, o povo chega na praia 9 horas. Cansado da Maria. Não, dessa vez só a dona Rebeca que cansou. E a mãe ficou cansada? Não, não, eu ficava lá tranquilo, até umas 2 da tarde. Só a Rebeca. Com a cara no sol ainda. O que tá acontecendo, não? Caraca, eu tô cheia de protetor. Aliás, bloqueador solar. Foi? Fiquei na água, não sei, ué. Ficou na água, foi uma vez só na água, gente. Meu Deus. Subiu um morrinho ali pra conhecer o outro lado. Elias, do... Aliás, pra rever, na água, né? Direto. O outro lado ali do. Escalamos montanha, né, Elias? Descemos precipício. Que precipício? O Vitor foi no precipício, gente. Ué, ela não tá acreditando, não, Elias. Não acredito, né? Porque só tem maluco aqui. Aliás, só eu que sou normal. Ah tá, mãe. É, agora, deixa eu mostrar a estrada aqui, a estrada de... Meu nome é essa estrada? Não tem nome, gente, eu não sei nome, não tem placa. Mas é a saída da praia das Conchas. Vejam. Precisa dar um trato, né? Não, não tira muito. Trato, porque é meio deserto aqui. Isso aqui à noite não tem luz. Tira a natureza, tem a luz do farol. Vou botar aqui por fora. Essa é a estrada que nos leva à praia. Pra quem não sabe, pessoal que vem aí curtir aí Cabo Frio, né? Praia das Fontes. Agora tem um negócio de um pedágio que tu paga ali logo na entrada, tá? O carro com placas do Rio de Janeiro é mais caro. Então, você aí, ó, que tá me vendo, já fica ligado. Tem que pagar uma plaquinha aí de Cabo Frio antes de entrar. Troca a placa pra Cabo Frio pra pagar mais barato. Porque todo mundo tá pagando agora pra entrar aqui nessa estrada aqui que leva à Praia das Conchas. Valeu? O pessoal que gosta de curtir aqui o espaço. Vou mostrar ali o pedágio. Daqui a pouco vai passar. Papel, ó. Filma a estrada aí, ó. Parque. Aí é. Vale o dia todo. Tá? Ó, R$10, ó. Você que não é daqui, de Cabo Frio, você paga R$10. Quem é daqui paga R$3, né? Você viu lá fora, né? Aí vale o dia todo. Você pode sair pra almoçar e tal, voltar. Tá valendo. Mas... Praia do Japonês. Ah, Praia do Japonês. Vale também pra Praia do Japonês. Daqui a pouco vai passar ali na guarita. Tem um negócio de uma guarita que cobra. Eu acho legal, assim, pelo menos porque lá dentro não tem mais cobrança de estacionamento. Tava uma baguncinha lá dentro uns tempos atrás aí. Agora não tem mais cobrança de estacionamento. Acabou a briga. Dá uma pausa aqui, daqui a pouco eu volto. E hoje, ó, tá cansada, com sono. Estamos chegando na guarita, gente. Vou mostrar ali rapidinho, que eu não sei se pode ver. Eis a guarita. Olha o cara cobrando. Você conseguiu. Estacionamento. Tá? Agora tá organizado. É, aqui já é uma estrada mais tranquila de perto. E estamos indo no shopping Parque Lagos. O shopping tem aqui. Palmeiras, no bairro de Palmeiras. Gente pousada. Depende do horário que a gente consegue daquela praia lá. Tem várias pousadas aqui. Várias. Aí vai pousada papagaio, espetáculo periquitos. Aí o senhor vai determinar. Parece uma residência. Eu vou ficar lá contigo, ué. É, mas o senhor vai determinar. Aquela, tem aquelas pousadinhas. Quem determina, olha, é o sol. Aluga-se, não sei o quê, aluga-se.
Condomínio Mania de... Pode ficar de noite. Mar 2. Vamos só, família. Vai. E o shopping fica aqui perto. Daqui a pouco a gente tá lá. A gente vai almoçar. Diz que tá com fome. Várias pousadas aqui por perto. Tá tudo fechado. Claro, gente. Não é período de férias. Claro que tá fechado. Não, tá vendendo tudo. Não, tô vendo placa de aluguel. Ó, construção ali. E agora? É aí mesmo, direto. Tá muito fácil. Avenida Marlin. Internet banda ultra ó, larga. Só pousadinha aqui. Isso aqui, no carnaval, olha, fica lotado. Tem engarrafamento nessa pista, né? Trânsito louco. Hoje tá tranquilo, gente. Melhor na época de vir é essa mesmo. Pra quem não gosta de uma bocada, como eu, sou chique. Infernos que ocupa o tempo das pessoas. Com nada, né? Porque o negócio de Pokémon não dá em nada. Só acaba com a bateria do teu celular. Né? Na hora que você precisar, você não tem. Dá um tchau aqui pro meu vlog, Elias. Animadão. Tá com a animação igual da Rebeca. Rebeca quase dormiu sentada. Rebeca já foi mais animada, né? Rebeca, o desânimo tá, ela tá com o desânimo em pessoa. Tá crescendo, tá ficando. É, acho que é a idade, né? Chega a idade do desânimo, da, sei lá, da depressão. Falta de amor materno. Ah, agora foi. Nossa. Faltando amor materno. Tem a bateria do. A minha bateria é essa aqui na bolsa do tomate. Agora não posso pegar a bateria não. Vamos passar não, aqui. Não vai passar não. Não? Passa sim, viu? Vai pro shopping, não. Eu pensei que fosse passar na rua dos biquínis, eu ia mostrar a rua dos biquínis. Deixa eu te levar pra casa. Não sei o que queira, né? Pode ter outro caminho. Já estamos chegando. Bem próximo à rua dos biquínis. Está um pedacinho só, a entrada ali. Vende muitos biquínis. Verdade. Mas olha, preço tem que vir com dinheiro, tá? Cartão bem disponível. Rio de Janeiro é mais barato. Porque os biquínis estão carinhos, eu achei. Uma parte de cima que tá moderninha, uma espécie de. Aqui, deixa eu mostrar a entrada. Aí, ó. Aqui é a entrada da Rua dos Biquínis, tá vendo? Tá enfeitadinha para as Olimpíadas, Zoolimpíadas, ó. Rua dos Biquínis. Tem uns topzinhos que tá super na moda, os meninos estão usando. Uns que tem um babadinho, outros que tem uma frente mais grandinha. R$70, amigo. Tá puxado, né? O salário mínimo tá 880. Eu só fui pegar mais leve. Ai, Roberto. Ai, que eu não pode. Bonito, né? Bonito. Eu fui de maiô mesmo. Só o meu maiô foi R$70. Maiô, mas pelo menos é maiô.
quando você comprar um top, você adianta muito. Só porque tá na moda? Essa questão de andar na moda, não, amiga. A gente vai passar pro lado de lá, não, né? Ué, o shopping fica pro lado de lá? Ah, é verdade. A gente tá do lado de cá do canal. Aqui? O canal fica ali atrás. A gente vai dar a volta lá na frente. Agora vira pra cá. Pra pegar o retorno. Pera aí, Liz. Pegar o retorno e passar pro lado de lá do canal. O que você quer? Eu sou o Peraí. Ai, Liz, quer mostrar a camisa dele, velho. Churrada. Vê se dá pra enxergar preço de churrascaria naquela sorte ali. Eu sou ousado. Vê se tem algum preço aí. Na amarelinha aí. Aí, barato. Se for naquela. Ah, deve ser. Deve ser no almoço, porque tá saindo fumaça direto ali. Tá muito, tá de graça esse filme de graça. Legal que tem policiamento, ó. Centro, Jacaré, Ojiba, Peroga, Boa. Quer comer ali ou no shopping? Shopping. Lá no shopping, lá tá cheio. Ali não tá cheio não. Não tá cheio. Tá, mas só hoje. Amanhã vai comer carne. No Rio, vamos passar por cima da ponte. Não vai de noite naquele... Vou mostrar lá de cima. Ah, de noite é a pizza que você falou. Ah, é. Ali, ó, naquele negócio azul, ali é um mercado... Mercado de peixes. Cara, ali vende peixes maravilhosos. Tem um negócio de peixe. Mercado de peixes. Vende peixe. Vende camarão. Gente, adoro. Quando a gente fica numa casa que dá pra... Curtir, tem que fazer comida, né? Aí é legal vir aqui comprar peixe com almoço. E acabei não mostrando o canal, esqueci, passou. Fiquei falando do peixe. Mas assim, o canal fica ali embaixo, perto do peixe. Falando de peixe? Peixe hoje? O Elias adora peixe. Eu não adoro. Só que não. Ah, tu comeu aquele peixe todinho, filho? Sobe, gente. Deixa eu tirar o plug aqui. Chegando no tal do shopping que eu falei, fica aqui no bairro de Palmeiras. Ticket. A perda do ticket será cobrado R$15. É Shopping Parque Lagos. Olha, você que ainda não conhece o Parque Lagos Shopping. Chegamos. Vamos ver o que nos espera. Uma vaguinha aqui, tem bastante vaga. O Hildo não vai precisar ficar no lugar do idoso, né? Afinal de contas, tem vaga. Pré-idoso. Isso aí, vou dar uma pausa aqui. Daqui a pouco eu continuo. Oi, nós estamos aqui no pátio. Esperando a Rebeca tirar o poeira. Poeira não, é areia do pé. Arrumadinho, só que não. Lembra, né? Ainda vou fazer uma hidratação dele hoje. Lá no, na pousada. Pousada Laguna. Muito boazinha. Tem sauna. Então vou aproveitar para fazer uma hidratação capilar. É uma loja que é enorme. Eu gostei de bijuteria. Lembrei da Fernanda agora. A Carolina Fashion? Olha, Fernanda, o tamanho dessa loja. Enorme. Fashion. Fashion biju. Vários bijuzinhos.
tem uma livraria Nobel, tem Mega Mate. Croquete é um bolinho frito. Caraca, bolinho de feijoada. Não sei, deixa eu mostrar. Maneiro, olha. É de vidro, não sei se eu posso pisar, mas vou pisar, pisei. Cheio de pedrinhas no fundo. Legal, né? Arqueologia. Ah, é uma exposição arqueológica. Navegue no aplicativo Portal do Patrimônio. Legal. Não sei se pode filmar, mas tô filmando. Réplica de zoólito. Material lítico. Pra mim, essa exposição tá em francês, porque eu não tô entendendo nada. Gente, todos agora com seus pratos feitos. Pronto, foi isso perfeito. Vamos ver agora o que o povo pediu. Cada um com seu cada qual, né? Rebeca, barato. Adivinha. Mastiga 30 vezes, igual tu fazia. Burger King. Com direito a batata frita e um burger. Olha. Tem uma foto aqui, ela vai ver aqui? E eu estou aguardando o meu arroz com feijão, né? Porque, afinal de contas, alguém tem que comer direito nesse negócio. Comprei ali uma isca de carne. Vou pra ela que eu vi com isso. Não, Billy Grill. Tá em promoção hoje. R$17,90, sabia, Rildo? A promoção que eu paguei ali. R$17,90 com direito a um copo de refrigerante. Ou água. Ou mas é só um. Guaraná natural. Mas é só um. Não é free refill. Não. Pra que eu quero refill de refrigerante? Fala aí. É quase que refill, né? Senha 141. Anota aí, pessoal que gosta de jogar no bicho. Anota aí. 2 da tarde, gente. Só a pino. Agora estamos indo para a pousada de volta. Já empurramos o nosso estômago. Estamos cheios, barriga cheia, todo mundo já. Ih, caraca, amassei o carro do outro. Foi mal, ninguém. Só quero ver se a pessoa que está filmando. Abri a porta aqui. Acabei. Se a pessoa que está assistindo o vídeo da minha mãe. Lascando o carro do cara. Descobri que é esse carro aqui. Esse carro é da pessoa. Então. Nossa, tá quente aqui dentro. Agora vamos pra pousada. Eu amei. Tem gente querendo dormir. Rebeca. Agora eu tava querendo comer, sabe o quê? Gente, um pão é tão francês com manteiga e um cafezinho. É tanto fogo no rabo pra sair pra ir pra praia, pra ir pra praia. Quando chega lá. Quando chega na praia, quer ir pra casa. Vai entender esse povo. Rebeca só. O Elias não. O Elias tá de parabéns. Ah, eu percebo que gostam muito de praia, né? Percebo. Gosto de chegar, se fosse olhar e viajar. Se depender de mim, a gente ficava o dia inteiro lá. Agora vamos saindo do shopping, gente. Olha que chique. Mas aí também não, né, Elias? A gente tem que tomar conta de você, né? Por favor. Se bobear, eu até dormindo. Agradecemos sua visita. Olha, o negócio é só leitura. Agradecemos sua visita. O negócio é tecnológico. Isso aí é aqui, eu tô sentindo que Cabo Frio tá precisando de mim, sabe? Senhor da glória. Sério mesmo. Pra quê? Pra trabalhar. Eles Rio tá querendo arrumar um emprego aqui eles agora. Eles precisam da minha tecnologia. Não, é uma empresa mesmo. Sim, empresários. Agora vamos. Só, aqui é assim, nesse terreno vazio, Rebeca? Aqui, ó. Mas fala aqui, o que vocês vão fazer? De eletrônica e alarme. Fala aqui pro meu vlog. O que vocês vão fazer quando chegar lá na pousada? A Rebeca vai tomar banho. Todo mundo vai tomar banho. Banho, né, gente? Tomar banho pra tirar o sal do corpo, remover as impurezas. E eu ainda vou pegar uma sauna, porque eu vou fazer uma hidratação capilar. E depois eu vou pra piscina. Quê? Duvido de quê? Tu faça isso. Vou aproveitar que eu vou lavar os cabelos todo e vou fazer uma banho. Hidratação. Banho faz parte, né, amigo? Faz parte. Eu também vou aproveitar e
Não, Elias, você vai descansar um pouquinho. E depois você vai pegar outra praia. Elias, tá doido pra chegar lá também pra... Outra praia depois e... Cabo bendito do Wi-Fi. Eu não. Não, duvido. Não sou igual a Rebeca. Não tá com o celular do pai na mão, né? Imagina. O Elias não tá nem pro celular, não sei se tu percebeu. Ele tá com teu celular na mão. Eu dei pra ele, mas tipo, o tempo todo que ele tava lá, ele não tava nem... É isso, meu povo. Chegando lá na pousada, faço uma filmagemzinha do ambiente pra vocês conhecerem um pouco. Pousada Laguna. Muito boa. Novinha. Fui. Voltei. Voltei pra mostrar aqui o caminho das pedras. Estamos chegando na pousada. Rapidinho. Só fica bem ali. Tá. Depois a gente chega. Olha que vista, gente. Olha. E o Elias tá caçando Pokémon. Ó. Senhor da Glória. E a pousada fica logo ali. Tem essa pousada aqui, já tá aí. Tem um leão bonito na porta. Leão de madeira. É pra trancar, hein? Samba, pai. Tranque tudo aí. Ai, vou pegar minhas bolsas. Bom. Pega a bolsinha com água, tá? As garrafinhas. Ai, que delícia. Minha toalha. Vê aí qual é. Olha pra ela, ó. Praia linda dessa aqui pra longe. Da praia não precisa. A praia é bem na porta da pousada. Eu botei desse jeito porque senão eu não consigo. A chave tá comigo, né? Acho que tá com a senhora. Dá uma pausa aqui que tem que pegar a chave. Deixa eu caçar esse. Você, eu acho. Deixa eu filmar. A senhora tá com a chave. Tá, vou pegar. Tá com pressa? Tô. Tem brinquedinhos pras criancinhas. Não é o meu caso mais, né? Graças a Deus. Os brinquedinhos. O que você quer? A pessoa fica parada me olhando. Vou pegar a chave lá em cima. Vou subir. Tem essa área de descanso. Tinha um cara jogado ontem ali no chão, olha. Descarregou lá em cima. Ele tava bêbado. Sério? É, ele se jogou no pé e ficou assim. Ah, ainda bem que ele tava no térreo. Tem essa areazinha aqui. É isso aí. Olha essa vista. Olha, a água tá clarinha, Rebeca. Eu sei. Vai mergulhar lá? Dá um mergulho. Chegamos.
pessoal aqui já tá tudo cansado. Depois reclama que eu que não... Pra praia nem entra na água. Aí reclamo que eu não entro na água. Reclamam que eu... não sei o quê. Mas na verdade eles que não têm disposição, entendeu? Eu conheço os meus limites. Mas eles não têm disposição não. Vem pra um lugar lindo desse pra ficar dentro do quarto. Se bem que eu não tô com sono mesmo. Quando eu tô com sono, eu durmo. Vocês vão tomar banho? Eu só vou filmar ali a praia ali, que eu ainda não fui lá. Se bem que já passa de meio-dia, aí a maré sobe. Mas isso não é problema, né? Muito lindo. Olha que paisagem. Essa aqui é a Praia do Foguete. Show de bola. Tá bem deserta, bem vazia. Lá embaixo, ó. Lá no horizonte. Tem a Praia das Dunas e lá no final é a Praia do Forte. Copacabana. Copacabana. Cabo Frio, aliás. Eu tô confundindo os lugares.